Passo já já. Tá ótimo. Bom? Aí eu dou para ele, não dele junto, aí ele entra em contato. Ok. Nossa, vocês estão muito bonitos aí em cima, aí. Né, Sim, João? Não, deixa eu vou lá explicar ela. Olha, falta um minuto para as 8. Então já vamos nos acalmando para nós podermos começar na hora certa. Né? Bom, todo mundo aí com exercício de respiração. Capricha, hein? Capricha. Então, as nossas duas mais altas estão com Cláudia. Eu vou pedir para você ficar na ponta de lá, trocar com a Fátima. Porque vai precisar de uma pessoa mais baixa aqui, porque senão... É, tá? Isso. E Fátima também, que é alta, fica a outra Fátima. É, você é Fátima aí. Tá joia. Ótimo. Tá bem. E as duas ali atrás vão ter que ter fôlego, né? Tá bom? Então, torne a iluminação. Algumas pessoas estão chegando, então as luzes, algumas têm que ficar. Carlos Eduardo, você acompanha se alguém chegar e o Rubem fica lá e você entra com a pessoa para ninguém escorregar, ninguém cair, tá bom? Todo mundo querendo ver a mãe, a avó, a tia, nossa, vocês são muito importantes, a noite é de vocês. Tony, a luz... Era tudo que estava desligado de lá, agora. Prontinho. Olha, eu quero dizer a vocês que está sendo feita uma transmissão ao vivo, não é? Aqui da paróquia São Judas Tadeu, com o seu Luiz, e é diretamente da fanpage da paróquia, tá bom? Então, vocês já estão no ar. Mas fiquem sentados, por favor. Então, boa noite para vocês todos. Eu acho que muitos de vocês receberam nos meios de comunicação social, aqui na mídia, uma fala que eu recebi hoje da Adélia Prado, poetisa, professora, filósofa, abrindo um evento de poesia. Ela é uma grande poeta. E ela diz assim no início: eu nunca comecei um encontro como este que eu vou começar hoje. Então, a gente tem que seguir os bons exemplos. E, pedindo licença, Adélia, nós queremos também começar esse encontro pensando no nosso Brasil. Então, gostaria que nesse momento houvesse realmente um instante de silêncio profundo
em que a gente mergulhasse um pouquinho dentro de si mesmo, cada um, e lá nessa intimidade onde habita o Senhor da vida, nós possamos juntos pedir pelo nosso Brasil. Independente de partido, do que for, a gente quer paz. Então nós vamos fazer a oração universal, que é de todas as religiões. Pai nosso, que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Que a paz aconteça no Brasil, começando de cada, em cada um de nós, né? Por cada um de nós também, tá bom? Então, nós queremos inicialmente agradecer. Agradecer essa noite, agradecer esse momento, agradecer um novo espaço que começa a se abrir em Niterói. Mas para que isso pudesse acontecer, muitas pessoas estão dentro desse projeto, abraçando, muitas vezes assim, escondidamente, mas estão lá. Primeiro eu quero agradecer muito a paróquia São Judas Tadeu, na pessoa do padre Carmen Tascari, que nos permite, já é a terceira vez que nos cede esse teatro. Duas primeiras vezes foi com o Mário Ciribelli, que vai usar esse teatro daqui a alguns dias, um evento importante, todos conhecem. Foram dois eventos beneficentes. E hoje, para que nós possamos fazer um lançamento oficial do projeto que vocês já tomaram conhecimento e vieram por causa dele. Então, agradecer aos nossos queridos convivas. Os músicos vão ficar para depois, tá bom? Mas agradecer a vocês, convivas, porque vocês são a alegria da nossa casa. A nossa casa existe porque vocês existem. Então, vocês são importantes, né? Vocês são importantes, vocês são únicos, não é? Agradecer também, tem mais voluntários aí na plateia? Tem voluntários sentados aí? Os voluntários que estão na plateia, por favor, cheguem aqui junto de mim. Venha cá. Quem está na sentadinha, venha cá. Tem mais voluntário, por favor. Mas agradecer a esse grupo de voluntários, que é o apoio de voz do coral. Essas meninas que na Casa Convívio dão seu tempo. Né? Dão seu tempo, o melhor de si, o melhor de si, de uma forma generosa, de uma forma total. Com licença. Olha, mais duas voluntárias vêm cá. Elas estão vindo. Hoje teve projeto no condomínio e elas estão vindo quase para tirar. Pouco tempo, né? Então, boa noite. É muito importante que vocês vejam que a Casa Convívio, ela é tecida pelas pessoas que querem fazer o bem. Ilma, o que você está fazendo com você e a Regina? Venham para cá, vocês duas. Então, Regina, Nereide. Não, você não pode ficar de pé. Tá bom, a Nereide pode. É só um pouquinho, vocês já vão sentar. Então, queremos agradecer também ao senhor Luiz. Maria Helena, vem cá. Mercedes, vem cá.
Se todos os voluntários estivessem aqui, são mais de 60, né? São mais de 60. Então, acho que o palco não daria. Agradecer ao seu Luiz pela boa vontade, pela presença de estar aqui fazendo essa transmissão, que eu acho que é um jeito de a gente levar a outras pessoas o que, que o amor é capaz de fazer quando ele toca vários corações, né? Certa vez, um mestre da lei se aproxima de Jesus e pergunta: mestre, qual é o primeiro mandamento? Jesus volta lá no Antigo Testamento, vai lá no Deuteronômio e diz: escuta, Israel, amarás o teu Deus de todo o coração. Aí a primeira palavra é escuta. E é isso que a gente quer nesse momento fazer. Fazer com que o nosso coração possa escutar. Escutar com o coração é permitir-se sentir aquilo que Deus está sussurrando dentro de nós. Então, escutar não é tão fácil num mundo tão barulhento, né? Mas também lá no Antigo Testamento diz assim que Deus ouviu o clamor do seu povo. E o projeto que daqui a pouco vai ser apresentado é exatamente essa capacidade de ouvir um clamor silencioso. Vejam bem, vão acompanhar bem as palavras. Ouvir um clamor silencioso que vem do coração de muitos idosos, que nós conhecemos, pode ser das nossas famílias, pode ser do nosso prédio, pode ser das ruas, pode ser da cidade. Mas muitos idosos não têm a possibilidade, talvez muitos tenham até muito mais, mas eu estou me referindo àqueles que ainda estejam lá sussurrando um clamor. Olhe para mim. Eu preciso de você. Eu não posso ficar só. Então, este clamor é que nós queremos fazer ecoar na nossa cidade. E ouvir os mais velhos, o Papa Francisco está nos dizendo isso desde o primeiro dia que ele assumiu o governo maior da igreja, mas ele não está lá como chefe da igreja, ele está como líder. Nossa, eu acho que no momento um dos líderes mais influentes, mais importantes, porque ele ensina não pela palavra só, mas ele ensina pela sua ação, pelo seu exemplo. E ele, desde o início, está dizendo: escutem os mais velhos, ouçam os mais velhos. Eles têm sabedoria, eles têm o que falar. E o nosso mundo cala os mais velhos, né? Então, é preciso que nós construamos pontes entre todas as idades, né? Pontes entre todas as idades. Isso é uma coisa importante. Na nossa casa, existe na espiritualidade, ou na filosofia, na sustentação do trabalho da casa, existe uma figura que nós chamamos sempre no nosso jornal e no verso da primeira capa, e saiu o semeador a semear. Então, o semeador, para nós, é uma figura muito forte. Aquele que sai e leva o quê? Sementes. E a nossa semente se chama grão de mostarda. É aquela semente pequenininha, que se a gente soprar não encontra mais, mas se ela cair na terra, ela nasce, né? Mas quando a gente fala do projeto, que eu não vou falar sobre ele, ela que vai falar. Mas quando a gente pensa nesse projeto, eu já vejo o grão de mostarda ao lado. Aliás, isso não é de hoje.
Sempre pensei nisso, não sei porquê, eu acho que no momento está acontecendo alguma coisa assim, como uma grande parreira, onde muitos pequenos cachinhos de uva começam a nascer. Nós gostaríamos de dizer que cada cachinho de uva, para nós, a partir de hoje, se chamará de núcleo de convivência nos condomínios que se abrirem para que lá seja feito esse momento de convivência. Né? E são novos espaços, e o Papa passou a perna em nós, porque essa semana ele entrou num condomínio, não foi? Vocês viram isso? Ele visitou um condomínio, batia a porta de um apartamento, olha, eu sou o Papa Francisco, eu posso entrar e abençoar a sua casa? Olha que coisa linda, não é? Então, eu queria encerrar dizendo a vocês que é um chamado de Deus, né? É um chamado para que nós também possamos ser semeadores e que possamos fazer com que em Niterói aconteça uma grande safra, vamos dizer assim, de cachos de uva. Pode ser que um cachinho tenha 5 só valinhos, pode ser que um cacho tenha 15, outro tenha 20, mas um é mais importante porque tem mais. Se todos foram bem cuidados, do mesmo jeito, tá bom? Então, nesse momento, ô Tony, por favor, traga o que eu te pedi. Eu quero apresentar a vocês a nossa querida Eliana. Eliana Guerra. Esse projeto começou e Deus mandou uma pessoa para abraçar conosco esse projeto, que é Eliana Guerra, que é psicóloga, mas é especialista na implementação de projetos. E o olhinho dela brilhou quando ela soube do projeto e abraçou junto com a Casa Convívio como voluntária. Então é uma salva de palmas para ela. Então, as voluntárias podem sentar, vocês que já estão cansadinhas. Muito obrigada. Não dá para apresentar todo mundo hoje, mas vai ter um momento, né? Então, eu vou passar a palavra para a Eliana e ela também rapidamente vai dar as pinceladas desse projeto no seu conteúdo. Tá bom, Eliana? Muito obrigada. Ela sempre me surpreendendo, né? Bom, primeiramente, eu quero agradecer a presença de cada um de vocês aqui. É uma honra recebê-los. Eu estou há muito pouco tempo na Casa Convívio. Fui levada por um chamado do coração. E, ao chegar, eles têm um jeito muito acolhedor de receber as pessoas vindo. E eu também quero agradecer a vocês. Eles cantaram para mim quando eu cheguei. E tocou profundamente, eu agradeço a cada um de vocês, né, pela acolhida maravilhosa que eu recebi. E ela me falou de um anseio no coração dela, que era um projeto que há muito tempo tinha, que ela tinha em mente. E eu falei assim, mas é muito fácil de implementar, porque Deus dá o talento e o dom para cada um. E, então, nesse momento que ela falou, eu falei assim, meu Deus, eu lido muito com criança, e por que não pegar também, abraçar a causa dos idosos? Porque se a gente estender uma linha, ligou esse projeto, que deu muito certo, agradeço a cada um de vocês, e eu gostaria de chamar das dores, porque o síndico não pôde comparecer. A das dores tem sido assim uma pessoa tentáculo, parece um polvo de tanta coisa que ela faz. Sem ela, realmente esse projeto não se realizaria. Ela abriu as portas do condomínio, ela tentou, tocou no coração do síndico e ele acabou assumindo esse grande desafio. Então, das dores, eu queria te agradecer profundamente. Para mim foi uma honra te conhecer. Uma honra, profundamente,
E gostaria que você caminhasse para o síndico, porque esse é o primeiro condomínio que implementou, né, o núcleo de convivência. A irmã, ela tem sonhos. E eu também comecei a ter, a sonhar junto. E ela falou agora de cachinho de uvas, né? E eu sonho que Niterói seja o maior município em rede de convivência com os idosos. Porque os idosos, cada fase da vida das pessoas, do ser humano, ela tem uma graça, ela tem algo a dar. E os idosos, qual é o talento dos idosos? Qual é a contribuição dos idosos? Essa sua sabedoria. É a sabedoria. E é essa sabedoria que querem calar. Querem calar. Escutar é diferente de ouvir. Ver cada um deles, ser visto. As pessoas gostam de ser visto. Então, esse é o desafio desse projeto. Que eu passo agora as mãos das duas para... Muito obrigada. Espero que esse projeto se estenda rapidamente no maior núcleo de convivência que o município possa ter. É uma grande corrente do bem. Tá bom? Então, antes de... Então, o edifício Dona Luísa, da Comendador Queiroz, acabou de ganhar um certificado, né? Que foi o primeiro prédio, né? Padre Carmo conversou com a irmã Cândida e veio pedir para que eu conversasse com ele. E por obra de misericórdia, graças a Deus, ele aceitou, me liberou o edifício. Tanto a parte da frente como o playground, que ele fala para os meninos lá, olha, que as dores falar, vocês podem fazer que não tem problema. Então, isso aí facilitou muito, não foi? E eu fui convidando minhas amiguinhas e foi crescendo. Hoje nós estamos com 12. Temos falta aqui de alguns que não puderam vir, não é isso? Mas eu acho que elas estão assim felizes. Eu, pelo menos, fiquei muito feliz, porque há umas que ficam assim em casa, vendo televisão, num sofazinho, sem ninguém para conversar. E eu consegui que elas viessem, né? Através de orações, pedindo a Nossa Senhora, que eu estava com muito medo disso, sinceramente, ainda estou com medo. Mas elas vieram, elas estão satisfeitas, não estão? Cada semana é um trabalhinho, a irmã, cada grupo maravilhoso. Então, vocês peguem aos síndicos de vocês, porque é vantajoso o negócio. Depois que a gente vai entrando e vai vendo como é gostoso, né? Participar disso, trazer alegria. E são 2 horas de recreio infantil. Paz e bem, certificado. Certificamos que o edifício Dona Luísa, localizado na rua Comendador Queiroz, 61, Icaraí, Niterói, por encaminhamento do seu síndico, senhor Cláudio Márcio França, e ouvindo-os, os seus condôminos, foi o primeiro condomínio em nossa cidade a aderir ao projeto, semeando convivência entre idosos nos condomínios e comunidades, implementado pela Casa Convívio dos Anaíns, obra da Fraternidade Anaim de São Francisco de Assis, conforme o folder anexo. Niterói, 24 de maio de 2017. Bom, antes de encerrar e passar aqui para toda... Eles são os protagonistas hoje, né? O show são eles hoje. Eu gostaria de pedir uma salva de palmas para a idealizadora disso tudo. Sem ela, nada disso estaria aqui, que é a irmã Cândida. Sinta-se abraçada e obrigada por tudo. Por tudo que você faz
com tanta gente. Eu tenho muito orgulho de ser comandada por essa pessoa maravilhosa. Bom, vou passar aqui para a irmã para apresentar os músicos e o show tem que continuar. Sim, o projeto nós não vamos discorrer minuciosamente sobre ele, porque vocês receberam agora lá na entrada, tem todas as partes do projeto, não é? A fraternidade Anauim, Anauim é uma palavra hebraica, mas está explicado lá também o que significa, né? Que são os pequenos, aqueles que confiam em Deus. Então, nós aqui somos todos anauitas, né? Nós somos todos que buscam a minoridade, a pequenez, o serviço ao outro. E somos felizes ou não somos, meninas? Meninos! Ah, tá bom. Então, eu quero agora apresentar a vocês os nossos músicos, tá? São todos voluntários da casa. Né? Eles, toda semana, eles têm o seu momento lá. Nós não convocamos assim, ah, vamos pegar músicos e vamos levar lá e vamos fazer um show. Não. Eles fazem o show toda semana, tá? Então, eu gostaria primeiro que a nossa querida Rosa, cadê a Rosa? Rosa, vem cá, por favor. Tony. É, a Rosa é um grande exemplo para nós no momento de superação, né? Ela, com toda a dificuldade na locomoção e tudo mais, ela é a regente do nosso coral. Palmas para a Rosa. E não só a regente, mas ela é a fundadora do nosso coral, que começou com um pandeiro idoso. Essa é a Rosa Maria Salgado. Agora os nossos músicos, começando aqui pela Ana Maria no tamborim. Ana, levanta um pouquinho. A Silvia Lessa no tabaque. É, a nossa Beth vocal. Fábio Agra, violão. Mazinho, pandeiro. E nós temos uma dupla aqui, que no primeiro dia eu encontrei os dois, porque eu só conhecia um, mas eu fiquei num dilema assim incrível, porque são dois que são gêmeos. Vem cá, rapaz! Esse é o levado da turma, toda a turma tem um levado, né? Olha só, diretamente da orquestra dos Fuzileiros Navais para a Casa do Livro. E André Luiz, todos dois dos Santos. Eu quero também apresentar a Érica, que é a nossa recém-nascida na casa, e ela hoje vai fazer um solo muito bonito. Obrigada, Érica. Falei todos. E as nossas voluntárias, que sempre são reforço de voz, são voluntárias de toda semana, cada uma tem o seu dia, mas essas aí são da terça-feira, além de outro dia talvez, mas sempre estão cantando com vocês, não é? Música? Thank you.
venceu. É sobre escalar e sentir que o caminho te fortaleceu. É sobre ser amigo e também ter morada em outros corações. E assim ter amigos contigo em todas as situações.
Então. Batucada de bamba,
dura.
a última, vamos lá na penúltima folha, na penúltima. Penúltima folha. Rosângela e Ednilza, os nossos anjos da guarda da casa.
uma pessoa que está lá na Casa Convívio praticamente um ano depois que a casa começou e que trabalha todos os dias de manhã das 7 horas, já está lá, sai às 5, até a última pessoa sair. Ela vai fazer 87 anos, não. Trabalha de segunda a sexta-feira. A nossa agora eu também tenho que chamar três mosquiteiros. O nosso administrador da casa, Tony. Curador da casa do filho também. Tony, da casa, por favor. E você. O nosso querido Rubem. Cadê o Rubem? Dele. Tá na porta? Ah, já o Tony costuma dizer, em forma uma dupla, o gordo e o magro. Então, vem cá, Carlos Eduardo. Não, gente, o magro é esse aí, tá? Então, não vou dizer nome de todos vocês, porque, né, não tem esse tempo todo. Mas o coração vai para cada uma, o agradecimento, a bênção de Deus. E que vocês realmente fazem a casa acontecer. Porque sem o trabalho de vocês, o que, que nós íamos fazer lá? Ficar... Hein, Lúcia? Lúcia! Olha, Lúcia, quantos anos você tem? 87. Tá. E você é professora também lá no convívio. Você é professora de quê? De TEA. Ela tem as alunas convívias, ela dá aula de TEA para aquelas que querem aprender a fazer o TEA. Isso é muito bonito, gente. Vamos lá. Do crochê, né, Silvia? Você e uma turma, Maria do Carmo hoje não pôde estar. Cadê Maria do Carmo? Não está aqui, né? E tantas oficinas na nossa casa que até eu fico assim, chego lá de mansinho para quase chorar agradecendo a Deus pela maravilha que vocês fazem. E eu queria que os músicos ficassem de pé, porque não viram vocês. Vem cá, André, por favor, aqui na frente. Vem cá, Marcos. Seu Mazinho pode ficar de pé? Pode. Porque o seu Mazinho passou por uma cirurgia há pouco tempo. Mas tem uma pessoa atrás, Beth também. Né? E o Fábio, cadê? O Fábio, quando chegou na Casa Convívio para ser voluntário, ele disse assim... Ai, irmã, mas eu, o que eu vou fazer? Eu só sei tocar um pouquinho o violão. Aí, quando uma pessoa diz isso, é porque sabe muito. Parabéns. Parabéns a vocês todos. Parabéns a vocês. E a nossa Silvia, que eu chamo ela de minha filha, porque a conheço desde 14 anos, foi uma das fundadoras da Fraternidade Anauim. E hoje já tem dois filhos, uma Marinha e a outra está aqui, a Luana está aqui. Oi, Luana, que legal. Então, olha, continue trazendo toda essa alegria, não só para nós, mas agora vocês também vão abraçar com o domínio, sabe disso, né? Não adianta fugir da vida, tá bom? Muito obrigada a vocês. E também temos voluntários externos de apoio, aqueles que não podem estar lá, mas fazem trabalhos fora da casa, de apoio à casa. E nós temos algumas pessoas aqui como voluntários externos, mas vocês vão me dar permissão de eu citar um nome, porque é quem me acompanha desde o início desse trabalho, é o meu irmão José Francisco.
que nos carrega no colo, é aquele que nos ensina, é aquele que nos dá a força, a coragem, a sabedoria. Né? Esse é um voluntário, em nome de todos os voluntários, muito obrigada. Chamava Futoshi. E ele dizia assim: os homens, a humanidade se divide em dois grupos. Um é o grupo dos vem-vem. É aquele grupo que reage a tudo. É novo? É. Não sei o que é, mas sou contra. É alguma coisa diferente? É. Não vai dar certo. O grupo dos vem-vem formam assim um tipo de pântano, que é mal cheiroso, que não dá peixe. Mas tem um outro grupo, que é o grupo dos vai-vai. Diz assim, é novo? É, eu não sei o que é, mas aprovo. É novo? É. Então eu não preciso saber se é bom ou ruim, estou aí. É o rio que sai correndo. E não tem margens, e alaga tudo, e também não é benéfico quanto como o pântano não era. Aqui a gente vem um grupo diferente. Aqui é o grupo dos vem e vai. Já teve alguém de cabelo comprido que disse isso há 2 meses atrás. 2000 anos. 2 meses atrás a gente estava conversando sobre esse projeto. 20, vem conversar, vem aprender, vem viver, vem ver as suas deficiências, vem ver o que é possível fazer, vem ver como é melhor fazer, e depois não fica quieto. E depois vai. Vai e faça. Pregue, a gente encontra aqui o grupo dos bem, vai. E tem um outro grupo, que é o grupo dos admiradores. Eu estou nesse grupo. E para nós finalizarmos, então, e dentro desse projeto, né, Eliana? Nós temos 2 braços. Você quer falar sobre eles? Eu falo um, você fala outro. Então, tá bom. Então, eu vou lá. Então, você fala primeiro. Pronto. Então, esse projeto é como se fosse realmente um povo. Tem vários braços. E 2 deles já estão em andamento como desdobramento. Que é um projeto voltado para o cuidar dos cuidadores. Então, vai ter toda uma estrutura para as pessoas que realmente cuidam, né? Cuidam de pessoas. Então, a gente está preparando uma coisa bem legal, bem assim, estruturadinha, para dar, acolher toda essa... Não. E um outro, nós estamos lançando, são multiplicando multiplicadores. Essa aqui é uma grande corrente de voluntários. Nós temos um sonho, né, irmã? E sonho, quando é sonhado em conjunto, já se torna realidade. Que é fazer de Niterói o maior município de voluntários do Brasil. Essa grande corrente, que também logo, logo vai ser... Isso não é só sonho,
pedaço da realidade e se sintam, quando chegarem à noite em casa, se sintam chamados e digam sim, sim, por que não? Sim, esperamos vocês, tá bom? Vamos encerrar agora com uma música muito alegre, hein? Duas, pois é, para mim é uma sequência delas. E eu pediria às nossas voluntárias sambistas que pudessem, Marinha, a Marinha ali, ela é professora de samba. Vem cá, Marinha, vem cá, Marinha. Não vai ter samba, não. Não, não vai ter samba, mas ela sabe dançar outros ritmos. Ah, já. Vem cá, não é só você, eu gostaria que vocês, voluntários, também pudessem dançar, não podem atrapalhar seu Luiz ali. Tá bom? Mas vocês podem se sentir um pouco mais livres aí, tão apertadinhos que estão. Bom, e vocês cantem junto. Cantem junto. Vamos fazer um grande coral. Irmã, a senhora falou que não ia poder fazer isso. É verdade. Ela falou, não falou, pessoal? Falou. Bom, nós vamos pegar lá na... Gente, por favor, mostrem aí pra eles. É. Não quero... Tim Maia. Gente, essa música, tá? É uma... Não é nada disso, tá? A gente vai cantar a letra, mas não é nada disso. Na verdade, não é nada disso. Tá? Eu quero. Peraí, vamos ver se todos já estão. Você também quer? Um momentinho só, por favor. Na segunda música, vou ensinar aqui o Rosa. Eu vou ensinar a segunda música, que vai ter a participação do público, né? Vocês não sabiam disso. Em um dado momento da música, vocês vão pegar as suas duas mãos e vão fazer este movimento. Na segunda. Então vai ser mais ou menos assim, ó. Em cima enlouquece mesmo. Vocês vão olhar no rostinho deles, tá? Eles estão passando bem. O rostinho vai parecer de que não tá, mas tá, tá? Pode confiar. Mas guarda o remedinho aí. Todos encontraram direitinho já? Vai se encontrar mesmo. Vai se encontrando. Thank you.
última página, a última página. Pode ir na última. A última mesmo, gente. Agora é a hora daquela... Pá, vocês vão ligar o nome à pessoa. Gente, eles não estão passando mal não, tá? Eles só estão indo pra... Dançar só. É só dançar. Que foi? Que doido. Já estão prontos aí? Pronto, olá. Olá. Obrigada a todos vocês. Eu me peço um grande abraço. Muito, muito, muito agradecido.
Eu vou colocar.